Olá, bom dia! Estamos aqui na manhã desta terça-feira, dia 19 de outubro de 2021. E começa o quadro O Povo Reclama. É que tem um cano estourado no bairro de Primavera, lá na rua Camilo Collier, e o povo está reclamando e pedindo a Casal que vá fazer o conserto. A disse está correndo água. Pense no desperdício de água. E quem está lá? Eu. Bom dia, eu! Bom dia, eu. Bom dia a todos. Estou aqui na rua Camilo Collier, aqui onde tinha o vazamento da Casal. Onde está correndo muita água aqui, mas o pessoal já fez o desligamento da rede. Uma seguidora minha mandou um vídeo correndo muita água, vocês podem ver nas imagens aí. Muita água sendo desperdiçada. E eu chegando aqui no local, já fez o desligamento aqui da rede. Aqui na rua Camilo Collier, aqui na beira da linha, no bairro Primavera. Então o problema já está resolvido. Retornaremos aos estúdios com eu. E aí, eu? Obrigado. Depois voltaremos com mais outra reclamação. O povo reclama.